Blog Tenório Cavalcante, a voz coroense. Quero agradecer a empresa, o Instituto Nacional, por essa oportunidade, ao povo coroense também por essa oportunidade. 15 de dezembro deste ano é a festa do blog Tenório Cavalcante. E o tema da festa é Juntos Fazemos Histórias. Eu comecei o blog Tenório Cavalcante, já é notório, porque eu sofri de um problema chamado dislexia, fui analfabeto até os 17 anos de idade. Comecei o blog para praticar o meu português. Hoje, o blog tem uma matéria chamada A Menina que Salvou os Livros, com 2 milhões e meio de acessos. Uma matéria só. A segunda matéria, com 123 mil visualizações, que foi a fatalidade do garoto que morreu eletrocutado. E a terceira matéria maior, com 66 mil visualizações, está na Vale do Luna, a Pedra Grande. Então, para mim é um motivo de orgulho e quero agradecer ao povo coroense por acreditar em nosso trabalho de informação. Muito obrigado. Blog Tenório Cavalcante. Blog Tenório Cavalcante. A voz coroense.